E aí galera, beleza? Aqui tá falando com vocês é o Álvaro. E galera, no vídeo de hoje eu vim trazer aqui como... Como não? E beleza. Deixa eu tentar entrar de novo. Ah! Quando eu consigo começar... Ah, beleza, tá entrando. Bom galera, agora deixa eu recomeçar desde o começo. E aí galera, beleza? Aqui tá com vocês com é o Álvaro. E galera, no vídeo de hoje eu vim trazer aqui como não, velho, um jogo, esse server aqui que é o Micro Battle, oh caramba, Micro Battle, que é uma batalha, né? E deixa eu dar minhas, deixa eu colocar aqui um negócio aqui, a senha. Uma senha simples mesmo. Ixi, incorrect. Tá, deixa eu dar um barra register então. Barra register. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8. What the fuck? Tá, deixa eu dar um barra login. Meu Deus do céu, eu vou conseguir, hein? Barra login. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8. Aê! Eu esqueci do 8. Beleza, galera. Então vamos lá aqui. Vamos aqui pro jogo. É aqui? Não, não é aqui. É aqui, ó. São times. Tá? São times. E no caso eu vou entrar nesse daqui. Beleza. Eita. Ah, então, galera, esse daqui, você vai estar aqui e tal, deixa eu ver aqui. Aí quando vai começar, na hora que dá start no game, na hora que dá o start no game, eu vou ter que, eu e meu time, que no caso, se não me engano é o azul, vai ter que lutar. Vai ter que lutar contra os outros times. E não vai. E começa logo, bicho. Tá. Kits on. Ah, pra comprar os kits. Beleza. Vamos esperar aqui entrar. Beleza. Alguém BR? Deixa eu escrever aqui. Eu. Beleza. Ixi, meu nome tá de mim, Álvaro, velho. Vamos pensar que eu sou de mim. Meu Deus. Espero que não. Que parle francês. Quem fala francês? Eu que não. Meu Deus do céu, esse negócio não começa não, velho. Ah, é porque eu acho que tem que... Aê, boa, começou. É build Beto. Ah, esqueci. Rose, time. Casa? Rose é casa, no caso. Beleza. Vou construir uma casa aqui. Cadê? Essa aqui, né? Quartzo. Opa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Galera, eu vou fazer aquela casa lá. 10, 11, 12, 13... Opa. 13, 14. Deixa eu ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Beleza. 1, 2, 4, 5, 4. Opa, caramba. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Tá. 3, 4, 5, 6. Peraí. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14.
Espero que Rose seja isso que eu estou fazendo agora. Rose com é que eu não sou muito, não tô muito ligado. Não tô muito ligado. Deixa eu escrever aqui pro mano, casa. Constrói. Constrói mesmo. Casa, constrói. 1, 2, tá, 3. 2, 3, 4. Mano, espero que dê, velho. Velho, mas esses bagulho aqui, velho. Tá bom. Aqui. Aqui. Depois eu faço. Só tô levantando as paredes aqui. Depois eu faço os detalhes da casa. Gente, eu já entrei nesse. Eu tentava entrar nesse server. Só que eu nunca consegui. Aí agora eu consegui, então eu resolvi trazer o vídeo pra vocês. Meu Deus do céu, já tá. Falta só 2 minutos, mano. Não vai dar pra me completar essa casa. Isso é muito rápido. Ai, mas desse jeito nunca vou conseguir mesmo, não. E também dando essas bugadas aqui. Ó, agora sim vai mais rápido. Vamos lá, hein. 2 minutos só, hein. Bora, porque tô demorando demais aqui. Nossa, velho, esqueci do que era há pouco tempo, mano. Eu acho que eu vou perder, velho. Beleza, já conseguimos levantar a parede aqui tudo. Tá bom. Deixa eu vir aqui já. Peraí, deixa eu fazer o chão logo. Fazer logo o chão aqui. Só tem 1 minuto, gente. Só tem 1 minuto. Não vou conseguir completar, galera. Eu acho que eu vou receber um ok de todo mundo. Um ok de todo mundo eu vou ficar em último, certeza. Falta 1 minuto agora. Mano, não vou conseguir. Se eu tivesse parado pra falar pro cara construir que era uma casa, talvez eu até conseguiria, né? 45 segundos, mano. Não vai dar. Isso não é uma casa. Isso aqui não é nada, velho. Mano, construir uma casa é muito difícil, velho. Mesmo que tá no criativo, mano. Beleza. Opa, 18 segundos, mano. Não vou conseguir. Mas deixa eu já passar pro negócio aqui. 2 camas. Cadê? Vai. Ai, meu Deus. Ixi, não dá. Ah, já era. Essas duas... Ah, não, tem isso aqui também. Eu dei um gold aqui pro cara. Porque ficou da horinha. Meu Deus do céu. Deixa eu ver. Deixa eu ver aqui. Não, velho. Eu vou dar um bard pra ele também. Nossa, velho. Deixa eu descer aqui, né? Não, velho. Tipo, ele não terminou, mas eu vou dar um... Eu vou dar um gold pra ele. Tá, esse aqui sou eu. Vou me dar um ok. Porque eu não consegui terminar, galera. Não consegui terminar, então eu mesmo me dou um ok. Tá, deixa eu ver essa casa aqui. Isso aqui não é uma casa. Não, mano, um ok.
Tá, deixa eu ver aqui. É, a casa ficou daorinha até, então eu vou dar um gold. Tá bom. Esse cara não fez nada. Vou dar um ok, mano. Tá, deixa eu ver esse daqui. Beleza, vou dar um gold. Tá bom. Deixa eu ver. Não, esse aqui merece essa lã azul aqui que eu não sei o que é. Tá bom. Eita, que bagulho. Ah, bom. Beleza. Vamos mais um. Só pra terminar. Deixa eu ver se é aqui. Não, não é aqui. Que burro que eu sou. Pra lá também não é, então deve ser pra lá. Pra aqui também não é. Opa. É aqui, ó. Vamos mais uma aqui, ó. Deixa eu ver. Tá, não dá. Beleza, entrei num aqui já. Daqui a pouco começa. Beleza, já começamos e é... Carro. Beleza, vamos construir um carro aqui. Deixa eu ver como que a gente vai fazer isso. Vamos fazer um carrinho amarelo, né? Eita. Opa. Um carro de argila. Ai, meu Deus. Cadê? Opa. Tá, deixa eu colocar 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3. Opa, 3. Não, 2. 1. Tá aqui e aqui. Como que eu vou fazer um carro, mano? Tá. Aqui, aqui, aqui e aqui. Deixa eu pegar... Cadê? Lã preta. Lã preta e lã branca. Não, só lã preta mesmo. Só pra mim fazer essa roda aqui. E deixa eu ver. Aqui vai ter a... Opa. Aqui vai ser outra roda. E cadê? Mano do céu, tá muito bugado, velho. Beleza. Aqui. Ô, caramba. Assim não vai dar não, hein. E bem aqui. Vamos lá, hein. Vamos lá. Aqui, aqui, aqui e aqui. Mano, não vai dar, velho. Desse jeito não dá, mano. Desse jeito não dá. Ô, caramba. Eu tô até errando aqui na lã. Tô perdendo muito tempo. Meu Deus do céu. Meu Deus do céu. Meu Deus do céu. Meu Deus do céu. Ajeita aí.
Mas, nossa, velho, nunca consigo completar um, velho. É karma, mano, é karma, velho. Macumba, mano. Nem o cara mais azarado do mundo tem tanto azar assim, velho. Beleza, agora deixa eu pegar um imadidinho aqui. Ah, vai essa aqui mesmo. Cansei já. Vai pedra mesmo. Aqui assim, ó. Deixa eu colocar tudo isso aqui, ó. Oh, beleza. Beleza, agora eu tiro isso aqui. Agora aqui dentro, ó, eu coloco esse vidro. Que acabou sendo modificado, mano. Tá, deixa eu colocar uma porta aqui. Mano, que bosta. Tá bom, vai. É, tentei, mas não deu, mas eu tentei pelo menos. Agora aqui eu sento e já era. Acabou. Tá, deixa eu dar... O que esse cara fez? Fez mesmo um carro, então eu vou dar isso aqui. Que eu não sei, um épico. Dei um épico aqui pra ele. Tá. O que esse cara fez? O carro tá aqui. Tá, o carro não terminou. Vou dar um good pra ele. Ó, o cara fez a rua. Ah, é verdade, isso aqui, aqui é referente com o carro. Vou dar um ok pra ele. Eu dei um ok? Por que eu dei um ok? Sei lá. Tá bom. Tá, cadê? Peraí, deixa eu conseguir sair daqui. Tá bom, eu vou dar um epic pra ele. Fazer o que, né? Tá, isso aqui não tem nada a ver com o carro. Nada a ver mesmo. Então eu vou dar um very bad. Eu acho que ele tentou fazer um carro, só que desistiu e fez qualquer coisa mesmo. Very bad. Porque esse cara aqui não fez nada. E... Tem mais? Agora o meu, gente. O meu com certeza eu dou um epic pra mim, né? Ah, não posso voltar. Mas pra mim eu dou um epic. Ih, gente. Tá, very bad. Esse cara não fez nada. Não fez nada mesmo. Deixa eu ver esse daqui. Olha, mano, esse aqui ganhou. Esse carrinho ganhou. Mas, galera... Eita, bug louco. Galera, eu vou ficar por aqui. Se você gostou, deixa aí seu like. Compartilha aí com seus amigos. E se inscreva no meu canal, galera. Então, até a próxima. E fui!